Daiane é engenheira civil e técnica de segurança do trabalho. Há 2 anos e meio, ela passou a construir olhares mais charmosos, deixando as mulheres mais seguras com a beleza. Hoje, ela é uma lash designer ou designer de cílios. No caso dela, uma profissão mais rentável do que a formação anterior. Foi a melhor decisão que eu tomei, com certeza. Não voltaria atrás. Eu criei coragem, falei, mãe, eu quero. Então, surgiu a ideia de fazer o alongamento de cílios. Fiz vários cursos, não foi fácil no começo, porque foi uma coisa nova. E tudo que é novo é difícil pra gente, né? E daí eu persisti muito e hoje eu sou apaixonada no que eu faço. É muito, muito gratificante. Daiane atende em média 6 clientes por dia, dependendo da técnica. Cílios cheios assim podem demorar 2 horas. Apesar do mercado ser atrativo, sucesso tem a ver com as habilidades do profissional. Fiozinho por fiozinho é um perfeccionismo para ficar um trabalho de qualidade. Tem que ter paciência, porque é um procedimento demorado, certo? E ter essa interação com o público, né? A gente conversa bastante. Aqui é como uma clínica de psicologia também. Ao mesmo tempo que a gente está trabalhando, a gente está escutando o nosso cliente. Então tem que ter essa relação boa com todo mundo. Daiane foi incentivada a entrar nesse mercado pela mãe, que há 14 anos tem salão de beleza e cada dia investe mais nessa área. A gente viu que era uma tendência e resolvemos colocar aqui no salão. O mercado da beleza é uma atividade que sempre cresce, né? Tem que estar sempre inovando, buscando novas tendências. A gente não para. E qualificação constante é a chave do negócio. Agora, uma coisa importante para prosperar no mercado da beleza é sempre inovar, porque a cada dia surgem técnicas novas e o profissional precisa estar antenado com isso. Estava falando aqui com a Daiane, ela estava me falando que agora tem essa técnica aí dos cílios cheios, mas já chegou outra, né, Daiane, que vai pegar rapidinho. O que que é? Outra tendência que é o lash lifting. Ele é um tratamento que vai estar estimulando o crescimento e o volume do fio natural, além de dar aquela curvatura de boneca que a gente ama. Pois é, gente. Aí eu tenho pouquinho cílio e aí a Daiane vai fazer em mim pra gente ver a diferença e mostrar como esse mercado realmente pode ajudar a gente a ficar mais bonita. Vou começar tirando a maquiagem. Tira a maquiagem, depois o restante das impurezas e começa o processo para ficar com cílios de boneca sem implantar um pelinho sequer. Mas o resultado você só vai ver no final da reportagem. Para quem quer trabalhar com os cílios, o mais simples começa com o valor de R$100. Os mais cheios, que não fica um espacinho sequer para um fio, custam em média R$180. As manutenções são a cada 20 dias, custam a partir de R$60. Ou seja, com uma boa divulgação, dá para ter uma boa renda. Essa técnica aí do lash lifting que a Daiane fez em mim custa cerca de R$80. E ela gastou 1 hora para fazer. Agora, limpa tudo e vamos para o resultado. Então, depois que a Daiane tirou todo o procedimento aqui que estava nos olhos, todos os produtos, é na hora de ver o resultado. Estou super curiosa, então espere para mim. Vamos ver. Ah, deu para ver bem a diferença, né, Daiane? Principalmente nesse de cá, né? A gente tem cílio em um olho mais que no outro. Isso, por conta da biologia dos fios, a gente tende a perder cílios também. Toda semana a gente perde em média 7 fios. No seu caso, o seu olho direito tinha mais fio. Ah, gostei muito. O bom de trabalhar com isso é que sempre tem um sorriso no final, né? Amei. Olha aí o antes e o depois.